Atleta powerlifting José Barreto falha contribuir medalha e a SEA Games Vietnam tamba questão técnico. Atleta russo em modalidade powerlifting mos la consegue contribuir medalha mais Timor-Leste e a SEA Games edição Tolunulu resignida. Nebe realize e a Hanoi Vietnam e Tinané. Modalidade powerlifting nebe representa russo atleta José Garcia derrota e a competição. Nebe realize e a ginásio weightlifting Hanoi sábado né. O atleta Sira Husi nação Hanesan, Tailândia, Malásia, Myanmar, Vietname, Filipina, Cambódia, no Singapura. E a competição quilograma Sianulu, Atucida Lima, no Atucida Hito, representante Husi Timor-Leste, ocupa e a posição e Kusliu. A foi em competição, treinador no atleta Nehatetengkata, Sira falha e a técnico no MOS tamba a situação clima e a Vietnam NB diferente. A estamina pode ser estável, estamina estável, vou tudo lá o dia, mas bem, e clima é menino lá nessa, tamba italiano manas, mas suru manas tia malirin fali, manas tia malirin, situação nem halo atleta ser a condição lá de estável para o jogo. Ho, situação nem bem, mas nem suru, asuru emang nebe mak ma mesa makas makas de ni saya grogi tu ang istilah dia saya grogi tu min ya poti ni hore dala tolu ne monu tu sne clean jack ne monu tu mas be per bawe vita habel hadiah prestasi ni au forsa nang o makas asuru buat sene mas kita ya fai langsung tamai seru terus ne tamai tarin tu antes de technical meeting fai me tamai anesa besi ne mai ya tanggal 16 tamai awal itu ta descansa bare kru sinti kita mo sinti la dunia descansa loron kira kira so loron hat trenu faline e manesa teknik baru mi ta fai langsung ne det. Entretanto ia classe mane si games ne atleta Ramat Erwin husi Indonesia makasai ni ranking ho total pontus atus tolu ranulu resin rua kodi conquista medalha osemen. Husi Vietname, Armina Carvalho, Maria Madalena, reportagem Desportivas.